queimado. É o 18. 77. Ele não é original não, sabe? Já foi trocado. Eu acho que foi eu que peguei esse cisto uma vez. E botei esse aqui, durou quase 2 anos. Agora, eu procurei na minha sucata aí, não tem mais desse. Não tem. Não encontrei mais nenhum. Já usei tudo. Usei demais esse transistor. Que antigamente usava muito ele, 1877D. Aí quando acabar, quando eu não tiver mais transistor de sucata, eu paro de trabalhar. Paro de consertar esses televisores, porque comprar novo eu não compro não, velho. Quando acabar esses transistores que eu tenho aqui no meu estoque usado, transistor usado, aí eu paro de trabalhar com esses televisores, porque eu não vou comprar novo nada, meu amigo, compro não. Agora, eu não tenho o 1877, eu vou usar, já botei com dissipador e tudo, já torei aqui as pontinhas dos terminais, aqui. Torei a pontinha dos terminais aqui, vou soldar ele, quem vai sustentar agora ele é o próprio terminal do transistor. É o D5032, que é o do centro Toshiba, coleguinha. Sabe qual é, né? Aquele centro Toshiba, eu não lembro não da referência dele não. É o centro Toshiba, vou botar isso aqui, já tá prontinho, beleza de Crewler. Vou colocar lá. Eu acho que vai dar beleza, visto que ele também tem o diodo interno, não precisa nem de eu botar diodo por fora. O dissipador dele era esse aqui, ó. Dissipador, vocês conhecem, né? Da LG. Aí eu vou botar agora esse aqui, que tem... Ele dissipa melhor, que é mais pesado, mas... Ele trabalha mais frio. É o original do que tava no Toshiba, sabe? Vou botar ele, vai ficar beleza, visto? Eu acho que vai ficar... Eu acho que vai ficar beleza. Porque esse aqui também era de tela plana. É de 21 tela plana, eu acho que vai dar também. Vou colocar lá, vou mostrar pra vocês aí. Se der certo, bem. Se não der, eu procuro outro. Eu não olho nem no datasheet, não. Olha não, datasheet não. Olha não, porque ele é tela plana também. Aí vai dar certinho, entendeu? Vamos lá, vou colocar lá pra gente ver. Volto já. Já coloquei o transistor lá. Tá ali o bichinho, ó. Vamos ver. Vamos ver se é o mesmo que eu falei. É o D... 5032. Já tá lá, soldadinho no lugar. Tá vendo aí? Com o dissipador que eu falei que ia colocar. Diferente do outro. Aí, coleguinha. O outro tá aqui, ó, juntamente com seu dissipador velho. Que é 1877 e o dissipador. Deixa eles fora. Agora ali é o espelhinho. Ali é o espelhinho. Vamos ligar agora a televisão para ver se vai ficar beleza de Crewler. Vamos ligar. Olha o plug aqui. Olha o plug. Plug, vamos ligar. 1, 2, 3, já. Escuta zoado. Opa, baixa o peito lá. Olha. Chegou, colega. Olha como tá, coleguinha. Ixi, olha. Vou desligar. Tá fedendo. Fedeu. Parece que é aqui na bobina defletora, coleguinha. Ixi, Maria. Parece que é aqui, viu? Na bobina defletora. Defletora, coleguinha. Já vi coleguinha falando aí, bobina de reflexão. Não é reflexão não, coleguinha. É defletora. De deflexão. Refletora é de refletir. É negócio de espelho. Parece que é aqui dentro. Eu vou ligar agora pra nós ver. Pra filmar ela dentro da bobina. Pra ver se sai, pra ver o que tá vazando. Parece que tá fumaçando, viu? Deixa eu pegar o plugo aqui pra nós ligar novamente. Pra nós observar aqui. Vamos ver se sai algum foguinho aí, alguma coisa. Ah, eu vou ligar. 1, 2, 3 já. Vamos ver. Olha. Funcionou, colega. Tá. Parece que é na defletora mesmo. Eu vi uma fumacinha saindo nesse tanto dela. Eu vou ver, vou empurrar ela aqui. Vou folgar o pará. Lá tá funcionando. Mas parece que a bobina não tá boa não. Eu vou tirar ela fora pra ver, viu? Volto já.
Já afoguei aqui os parafusos. Vamos tirar tudo aqui, coleguinha. Tá duro. Ei, pronto. Virei um. Afoguei tudo aqui. Agora vamos tirar a bobina defletora. Defletora. Olha, coleguinha. Chega, queimou ali, ó. A borrachinha, o calcinho. E a bobina parece que também tá queimada. Olha. Olha aqui. Torrada, velho. Ei, coleguinha. Tá aqui, ó. A bobina também tem problema. A bobina também tá com problema, colega. Olha. Vamos trocar. Trocar. Eu vou colocar outra aqui. E volto já, viu? Pra nós ver o que é que vai acontecer. Volto já, mas já funcionou. A gente já sabe que é só trocar a bobina agora, né? Eu encontrei uma original. Eu encontrei uma original, coleguinha. Agora... Também tava com, um zinabzinho. Aí eu dei uma descascadazinha, emendei. Botei uma colinha, cola quentezinha ali para isolar um pouco. E eu acho que ela vai dar legal no lugar da outra, viu? Vai dar legal, coleguinha. Olha, porque a outra queimou, a outra torrou demais, não deu para trocar não, ué. Não deu para recuperar não, sabe? Mas essa daqui tava só com um vazamentozinho. Eu emendei o fio, tirei o zinabre. Recuperei. Agora vamos ver se ela vai ficar beleza de creu. Vou botar lá no lugar. Essa daqui é da mesma. Da mesminha. Olha, tem a bobinazinha. E a outra também tem uma bobinazinha de utozinho, ó. Olha. Olha. Até o selozinho parece que é amarelinho também. Vamos ver. É. Até o selozinho amarelinho, ó. Tá vendo? É idêntica, colega. E as duas? Idêntica. Só muda. Porque uma tá torrada e a outra só foi torrar pouco. Deu pra quebrar o galho, né? Vou botar agora. E vamos já. É 12, 28x. É, parece que é da mesminha. Essa aqui tá meio apagada, não dá pra ver não. É da mesminha, colega. É igual. Olha. Igualzinha. É aí dentro. 12, 28, sei lá, é a mesma coisa. Olha. Original. Tirei de uma sucata. Como sempre, né? Sempre eu tiro das sucatas, não tem pra onde correr, não. É, o negócio é botar a bicha pra funcionar. Pra não ir pro lixo, coleguinha. O negócio de botar a televisão no lixo é só quando não tem outro jeito. Se não tiver a peça, eu não compro, não. Pra comprar nova, não tem pra vender mais. Essas bichas não vendem, não. Ou você coloca de sucata ou vai pro lixo, viu? Vai pro lixão. Tem que tirar de sucata. Aproveitar. E o conserto fica mais barato pro cliente poder pagar. Porque se for comprar tudo novo, o cliente não pode pagar e vai pro lixão. Lixão, coleguinha. Yeah. Olha. Olha aí. A bronca. Colocar tudo no lugar. Vou colocar tudo no lugar e volto já, coleguinha. Pra nós ver. Pra nós ver o serviço concluído, ok? Pronto, coleguinha, já tá aí tudo no lugar, a bobina depletora. Tá meio escuro porque eu apaguei a lâmpada, pra gente ver a imagem da bicha, já coloquei tudo no lugar. Tá tudo folgado ainda, ó. Mas depois eu parafuso. Tá tudo folgado, ó. Ainda vou apertar, porque eu ainda vou ligar. Ainda vou ligar pra regular, né? Vou regular aí tudo direitinho. Com ela ligada, mas eu vou agora ligar. Já botei aqui a garrinha de jacaré. Tá tudo escuro porque tá apagada a luz. Aqui é de dia, mas. E o motinho tá aqui marcando 000003. E o espelho tá ali. Vamos ligar o plug. Olha se funciona legal. Olha. Quanto vou? 100 e. Olha como eu disse a vocês. Quando o circuito horizontal funciona, ele chega a 110, ó. 111, e a imagem tá ali, beleza. Eu vou baixar o volume. Não, eu vou baixar, porque o YouTube não... Peraí, vamos baixar o volume. Baixei o volume, porque o YouTube não quer que eu bote volume alto, não. Mas como é o canal daqui de Natal, não tem direito autoral, não tem problema não, eu vou aumentar. O canal daqui de Natal não tem direito autorais não, isso? Aí pode. Pera aí, calma.
para o negócio. Aí pode, o canal daqui do Natal não tem direito a autorais não. Tem produtos que... Pode, geleia, só os canal de fora que não pode, tá? Produto, e aqui, ó, 111 volts. Então, 111 volts, coleguinha. Tá beleza aqui na escala de 1000 volts. Esse sabor tá legal? Aqui, bem estabilizadozinho. É, e o transistor tá lá, ué. Hoje já estados brasileiros. Basta o transistorzinho. Né? Gustavo, fala eu pra coloquei. Gente quais são os estados que vocês já estão vendendo e também como é que as pessoas... Eu quero ver de frente, quero ver de frente, tá levão? Bora ver de frente. Brasil. Olha, ei, agora é só Paraíba. Só entrar no modo de serviço. Só entrar no modo de serviço e regular essas cores que eu tô achando muito avermelhada. Tá? Entra no nosso site, passa ok? Ih, coleguinha, quase que eu ia esquecendo dos diodos, ó. Já, o televisor já tá funcionando. E eu ia esquecendo de colocar os diodos. Talvez quando eu colocar esses diodos, melhore mais a imagem, né? Tá meio avermelhado. Eu vou colocar no lugar desse diodo. Eu não vou nem olhar aqui qual é a referência deles, porque eu já tô acostumado a trocar eles. Eu boto um N4148. Dá na medida, nunca voltou nenhum. Um N4148. E o Zen, eu vou olhar se tem algum Zen aí. É o ZD402 é Zen, né? Vou olhar no esquema qual é a voltagem dele e vou colocar o original da volta, com a voltagem original. Ok? Vou colocar e volto já. Pronto, coleguinha. Já coloquei os três diodos. Coloquei os três diodozinhos. Esse dois de cá é o N4148 e o de lá é o ZD412, que eu coloquei, nem olhei a voltagem. Nem olhei a voltagem, tirei outra placa que eu tinha aqui do mesmo. Só fui testar se estava bom e coloquei uma placa que eu tinha da mesminha. Só fiz trocar e agora vamos ligar para ver se ela tá beleza de creuza. Porque ela já funcionou sem esse diodo. Mas agora que eu coloquei o diodo, pode ser que a imagem tenha melhorado. Porque esses dois diodos aí, eles estão lá do ABL. Às vezes ele dá uma diferença no brilho, né? Nas cores. Na qualidade da imagem, sabe? Vamos ver como é que vai ficar agora. Vamos ligar agora para ver, ok? Mas antes de ligar a TV, eu vou falar para vocês aqui uma coisa, gente. Que eu ensinei para vocês a desligar a proteção dos LG retirando o Q16. Foi? Aquela. Q16. Para desligar a proteção. Mas sabe o que é que os coleguinhas estão fazendo? Estão tirando a proteção e não estão mais botando. Não faço não, coleguinha. Não faço não, porque isso aí é prejuízo para você mesmo. Porque o televisor, quando der um defeito, ele vai queimar o saído horizontal. Entendeu? Estando sem a proteção. Você retira o Q16, sabendo que a fonte está boa, né? Que não está alta. Porque estando alta vai queimar a saída horizontal. Mas vamos supor que você... Depois você coloca novamente, quando consertar a fonte. Quando você tirar o defeito do vertical, da fonte, ou do que for, você coloca novamente, coleguinha. Porque você não colocando ele, aí quando ele der outro defeito, ele vai queimar uma peça mais cara, podendo vir só com a proteção, né? Ele estando com a fonte alta, ele entra em proteção. E você vai gastar menos peça para fazer a manutenção, entendeu? Vamos supor que tenha um defeito na fonte tá alta. Aí com o Q16 no lugar, ele entra em proteção. Você não precisa trocar o saído horizontal. E às vezes até o flashback pode queimar também, estando sem a proteção, com a fonte alta. Entendeu? Aí os coleguinhas pegam, retiram o Q16. Tudo bem que eu falei que tirar e jogar fora, não pode falar, gente, brincando. Mas tira pra você ver onde é que tá o defeito. Depois você coloca novamente, depois que tirar o defeito. Não pode deixar sem ele não, gente, que isso aí é a proteção. Isso aí é a proteção do televisor.
para evitar de queimar uma peça mais cara. Aí um serviço que você ia gastar, vamos supor, 10 reais, você vai gastar agora 30, 40, e olha lá se não queimou o fireback também. Entendeu, coleguinha? Pronto. Fica aqui o aviso que vários vídeos aí eu já quis falar sobre isso. Aí esqueço. Esqueço deixando para depois, para outro, aí eu já me lembrei de falar. Eu tô pegando aqui televisão direto sem esse transistor Q16, depois que eu ensinei a desativar essa proteção. A turma estão tirando e não estão colocando mais não, coleguinha. Os cabas são preguiçosos, não querem tirar o defeito não. Quando o televisor estiver entrando em proteção e não tiver nenhum defeito, estiver em perfeito estado, você tirando o Q16, então o defeito é na própria proteção. Aí você analisa a proteção dele, deve ter algum diodo com fuga, o capacitor eletrolítico. Tem um capacitor eletrônico aqui que eu acabei de trocar ele, ó, esse aqui, ó. Esse capacitor eletrônico aqui, 405 parece. Tá vendo? Não dá pra ver direito? Parece que é o 405. Eu troquei ele. Tava enferrujado. Os terminais dele estavam enferrujados. Aí eu troquei. Era defeito na proteção, desligando. Pois bem, coleguinha, aí o conselho que eu dou a vocês é o seguinte: não tire o Q16, não deixe sem ele, porque esse televisor, ele pode voltar outra vez para você, para sua mão, e você vai deixar de, você vai perder dinheiro, porque você vai ter que trocar o saída horizontal, o flyback, entendeu? Se tiver sem ele. O Q16, a gente tira, desativa a proteção, para fazer um teste, coleguinha, para analisar melhor o televisor. Não é deixar sem ele não. Deixando sem ele, você sabe qual é o risco que corre, que eu já terminei de falar agora pra vocês. Entendeu? O resistorzinho que eu tinha mudado, eu troquei ele novamente. Ele tava, a fonte tava subindo. Aí eu troquei de novo, botei um melhor agora. O da fonte, esse aqui, ó. Eu coloquei outro, que esse aqui é maior, para evitar de queimar, que eu estava meio desnabrado, eu estava meio desconfiado dele, e a fonte estava querendo subir um pouco, eu notando que estava querendo subir um pouco, a imagem crescendo, aí eu tirei ele e botei um agora, que eu, esse aí é novo, zerado, 22K, bom todo, coleguinha. Esse resistor aí não abre passo não, viu? Pode abrir o outro vizinho dele aí, o encostado dele, a parede dele, mas esse aí não abre passo não. Pronto, agora vamos ligar o bichinho, vamos ligar. Tá ali o espelho, ó. Vamos ligar, coleguinha. Vou ligar aqui a tomada do plug. Vou ligar aqui. Vou ligar pra gente ver a imagem da bicha. Vamos ver se vai ficar legal agora. Já botei os diodos tudo em lugar. Tudo bacana. Liguei. Vamos desligar a lâmpada. Você falou, Leozinho, você falou assim, separação. Aê, beleza ali, ó. Aí nós vamos baixar o som. Baixar o som. Estão vendo lá? Deixa eu apagar aqui essa lâmpada, porque... Deixa eu apagar a lâmpada aqui, porque... Pronto. Olha aí, colega. Beleza de crença. Eu vou colocar a tampa nela pra estar de frente e vou filmar bem direitinho pra vocês verem, viu? Porque aqui de longe não dá pra ver direito, não. Nunca vai deixar de existir. Independentemente deles estarem juntos. Quando vocês terminarem um serviço, vocês amarram os fios em tudinho, gente, olha. Amarra tudo direitinho. Não deixa tudo alinhado, não. Olha, tudo amarradinho, tudo bacaninho. O cabo do flyback é muito grande, você dá um laçozinho pra ficar curtinho, ó, não ficar encostando em nada. Eu sempre gosto de deixar o cabo de alta tensão, livre, sem encostar em nenhum outro cabo. Entendeu? Pra evitar um retorno. E quando ele fica encostando em algum cabo, com o tempo ele vai vazando, termina estourando o flyback. Olha, limpei a chupeta bem limpinha, ó. Tudo limpinho, direitinho. Aí fica um serviço bacana. Entendeu? Tudo separadinho os fios, feito um moinho ali, ó.
Pronto, agora ficou o serviço perfeito. Vamos ligar o bichinho? Vamos ligar, coleguinha. Tá tudo em ordem, tudo terminado, perfeito estado. Espero que não tenha nenhuma surpresa. Vamos ligar. Liguei, acendeu o LEDzinho, lá está o LEDzinho. Esperar a imagem. Chegou alta. Opa, tá sem antena. Vamos botar a antena. Ainda tem que regular um pouquinho as cores dela, sabe? As cores, colega. Vamos botar a antena. Bora. Bora botar a antena, coleguinha. Aqui, ó. Aqui a antena. É o... Tá a antena. Tá a antena. Olha ali, já chegou a imagem. Chegou a imagem. Tá meio chuviscando, porque essa minha antena, quando chove, ela é encostada nas telhas. É aquela antenazinha ali, ó. Tá vendo a antenazinha ali? É nos caibos em cima. Aí quando chove, fica chuviscando assim. Mas essa antenazinha pega bem limpinha, gente. Vamos virar. Vamos virar a bichinha. E partir pro abraço. Vamos. Eu agora vou entrar no modo de serviço. E vou regular as cores dela, sabe? Regular as cores dela, que tá meio avermelhada a tela. Tá meio roxo. Dá um grau bem legal. E vou partir para outro serviço, que essa aqui já encerrou. Vocês fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Espero que o próximo vídeo não me dê trabalho que nem esse não, viu, coleguinha? Esse deu trabalho, viu? Deu trabalho, esse trabalho chegou perto de ir pro lixo. Mas não foi pro lixo, não. E agora ele vai voltar para a mão do dono. Vai dar muito prazer lá o cliente. Vou encolher também um pouquinho do vertical, que tá muito aberto. Vou fechar logo ele e dar uma regulada aí no modo de serviço, sabe? Tchau, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Tu gostou da aula? Gostou? Gostou? Já foi lá, já? Já? Beleza, coleguinha. Beleza de Creuza. Ei, esqueça não, coleguinha. Próxima aula vai ser boa, melhor do que essa. E eu vou fazer cada vez melhor as aulas de eletrônica, ok? Para os coleguinhas aí que estão aí enrascados aí com os televisão, sair da bronca, ok? Eu vou fazer o melhor que eu puder, coleguinha. Agora, vocês aí não esqueçam não, vai lá agora enquanto tá lembrado, vai lá, viu? Fortalecer nosso canal, é nosso, velho. Não é meu não, velho, é nosso, ok? Nosso. Tchau, fiquem com Deus e até a próxima.